Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hope. Cause I can't move on till I let go. Normalmente, como vocês têm cb500x bem, mas como o outro estava ali com a pilinha a voltar, eu deixo que possa ter na fora, que é para gastar mais da pauta. Essa merda. É tudo ótimo! Vamos lá, a briga vai fazer. Mais de 20 pessoas, tá? Olha esse drone, amigo. Ai, veja até para cá. Mas queria ficar grande, você vai para onde depois ver que tá na moto, né? Eita, forte! Pronto para ir para o trabalho, pô. Oh, tô fofinha. Essa normal tá parecendo vou tentar nos próximos vídeos não ser tão criativo. Flex do país que um gajo disse e um gajo deu. O mais engraçado é que um gajo veio à chuva, mais ou menos, pronto, uma casaca para cá. Mas um gajo veio à chuva, vai ter quanto tempo para cá, os outros vão nos carros, eles vão ali todos. Vocês não podem ouvir o tempo, porque o tempo tem logo a nada de tempo, o tempo maravilhoso para o voador, realmente chuva, mas. Olha aqui outra vez. Javali! Então, para nós, praticamente ali quando eu estou aqui, em alta, né? Basicamente. De um gajo, lá está. Um tipo de pessoa que tu convive e o outro. Você quer usar no seu trabalho? E por acaso já fiz para isso, mas eu tipo assim, eu estava na conversa, né?
claro que agora, por acaso ia por aí, mas olha, vamos por aqui, devagarinho, a curtir. Pronto, agora um gajo está a chegar a casa, o que é que acontece? Bomba, chuva pro cacete, na câmara da tampa. Ter aqui um pé, com gajas que inclinar, eba, galhada. Agora a parte não boa, e essa coisa faz uma curva contra curva, um vai ter que ir aqui muito. E se eu botar tudo mais, não pera. Agora mais, a moto aqui inclinada. Quanto é que melhor se tivessem secos. Também um gajo fez um bocado uma condição assim mais à rally. Oh, caralho. Olha para isto. Woohoo! That's right, mate. E é isso. Só ir nas calmas. This is why you ride, motherfuckers. Bloody hell. Está aqui a fofinha. Isto assim é que é, assim é que dá fica andando de moto. Na casa, off-wing, ou o que é. Isto é a vida real. Andar aí no terreno a fazer pela vida. Se eu dar direito a ter uma foto, não vai dar.